Thank you.
Entendi. Você já tá fechado. Não vou fazer lá. Não vou fazer lá. Hã? Não vou fazer lá. Já? Ok, agora. Espera, me toca minha carro. Tiago. Mas eu fico com o zelo no cacetete. Calma. Vamos lá, te deixa. Eu fui 2002. Ok, sério. Ok. Gamão, eu tomei o sonho ao vento. Tiago, da pele de você tá fuzilado, você tá fuzilado. Vamos, oi, vamos. Vamos, E aí, desculpa, eu tive que ir com você.